Tá o quê? Pode falar, meu filho. Rapaz, esse caminhão tá batendo no motor. Olha o barulho que tá fazendo. Pera aí que eu vou dar uma olhadinha aí embaixo aí. É porque eu não vou ver esse caminhão não. O caminhão tá batendo no motor. Ah, pera aí que eu vou olhar. É, tá meio barulho mesmo. Pera aí. Ah, tá. Não. Vai bater o motor não, meu filho. É o pistãozinho que você perdeu. O pistãozinho do freio a motor, que fica aqui, ó. Aí você perdeu o pistãozinho. Vou amarrar de borracha aqui. E você pode dar mais essa viagem que não vai bater o motor não, tá? Esse barulho vai acabar.